Ministro, boa noite. Para o meu encontro com a comunidade latina, dê-nos um feedback com a BAE, com o ministro Tacinti. Vita Hopi, contento com nós a organizar. Sobre é tão necessário, obviamente, a quantidade de pessoas que acudir e a complexidade de turna inquietude com a varia. Não está somente permisso, está tema de AZVI, gente com outro problema. E com ter uma atenção de nós e não está todo problema nós pode resolver, para o Hopi nós pode resolver. E nós, me está Hopi contento com meu companheiro, colega, ministro Rudy Lampe, também assistindo à reunião. Me está em contato com meu colega, companheiro, amigo, ministro de Justiça. E a próxima reunião com o nosso Baitim, também está presente e outro ministro o porta presente, por exemplo, o ministro de Saúde, o tema de AZV, também está presente. Na próxima reunião, com o nosso Baitim, nós vamos manter a reunião aqui de uma forma regular. E nós assim emblematicamente aqui na Doña Cinto, um restaurante Hopi popular latino, para a gente da comunidade latino-arubiana compreender que como governo nós temos para tur gente que está vivendo em Aruba. E me está sentindo que o hecho que nós portamos tem a oportunidade de expressar a preocupação e acaba um alívio para o povo expressar o dolor, a preocupação. Ribaje, me está hopi agradecido pela presença do Departamento de Progresso Laboral, DPL, com riba minha petição para assistir, para nos por dar informação imediata, também orientação, guia, riba diferente inquietude tanto a terceira para adelante. A comunidade latino-arubiana está parte integral de nós. Comunidade nacional, a maneira me defunto tata bisse sempre, nosso libertador em feliz memória, arubiano, não somente é um que nasce em Aruba, sino é um que vem de sua pátria de origem, hacia Aruba, sua pátria, nos turta arubiano, por lo qual que sentimento humano de convivência aqui, como ministro de gabinete de Weaver Cruz, nos tem na ordo para atender todo o problema, com chiquito na porta, para com grande na nos tem sensibilidade humano, para de que forma nos ajuda, onde que por nos lo hace, onde que no por nos lo aconseja, que é a minha forma bacana. Me está agradecido, me está hopi contento em lo personal com a reunião, me está considerando um éxito rotundo, mas a realidade também é a ressaltar a grande quantidade de problemas sobre a hora que nós estamos enquanto porta 150 gente durante um momento. Imaginava a comunidade latino-arubiana está grandíssima. Você tem a comunidade filipina, você tem a comunidade chinesa, você tem a comunidade hindu. E nós queremos a própria cultura. Nós queremos a própria cultura. E para sobra, nós me aceitei para entrar no povo sem distinção. E que sentimento é nós temos que seguir a reunião aqui. Ministro, vou sentir que você logra de llenar tua expectativa, que o público sale contento, sale satisfeito para sobra, não aguardo. Haya oído de ministro? Me espero que sí. Me espero que sí. A mí no tengo ni responder a pregunta, me lo espera, me lo desea para ciudadano, ciudadana, que ha presentado. Me espero que a mí por ahí en la expectativa de atenção, hopi de nada percorrer para uma cita imediatamente para um seguimento para sobrar. Me quer para você aqui no Porto Show. Yeah. Não porta um evento político, não. É um evento oficial do Ministério de Assuntos Sociais e Labor, assistir para um departamento de governo, para nos assistir ao momento, assistir, orientar, guia e inquietude de diferentes cidadãos a expressar sobre diferentes temas. E obviamente, nós estamos dando uma cita imediatamente outra semana, para nós dar um seguimento, para produzir para uma solução verdadeira. E me quer que esse nós também logra. Encontro na que está mais sigue, tem uma fecha ou é ministro? Fecha não está mais tem ainda. Me tinha uma missão para cumprir com de parte do governo de Aruba para nos salvar a crise plan social, de diálogo com o governo de Holanda. E imediatamente depois nós vamos continuar. Me está querendo um sítio estratégico percurar de estar na ordo
donar atenção, donar ouvido, donar uns roda de solidariedade na inteira comunidade latino-arubiana e nas internas comunidades de diferentes preocupações. Quando tem, nós temos Miquiar para lançar com os tei para ajudar arubiano, nos turta arubiano, como dizer, aruba somos todos e me espera que sentimento é lo por também sobre a hope e dolor tem de nossa comunidade, full round de aruba, de comunidade latino-arubiana seguro. Añadipe complejidad de diferentes temas de permisología con A3C, AZFEI, otro con el tema de Yunan y a través no está aquí con un sentimiento sincero, con voluntad sincera, para purba ayuda, uno con nuestra ayuda. Minister, muchas gracias por la atención y lógicamente otra oportunidad. Muchas gracias, Boyd John Watts.